Fala galera, eu sou Carlito Neto do canal Historiador e hoje eu tô aqui primeiro para agradecer o professor Clayson, que até comentou no meu vídeo sobre o Brasil Paralerdos, né? E segundo, para tentar comentar algumas coisas engraçadas desse pessoal aí do Brasil Paralelo e dos lerdistas, né, que seguem eles lá. Então fica aí que o vídeo hoje vai ser rápido e curto e eu tenho algumas observações para fazer, mas não perca o vídeo, assista o vídeo todo, beleza? Então, galera, primeiro eu queria começar o vídeo respondendo uma pergunta de alguns dos seguidores lá do pessoal do Brasil Paralerdos, né? Eu chamo de Brasil Paralerdos porque se o Brasil Paralelo, como é o projeto patrocinado por pessoas que têm interesse em modificar a história do Brasil apenas baseado em teorias conspiratórias, inclusive para quem não sabe, eu também tenho um curso de teoria de conspiração. Eu tive um projeto que foi aceito na Universidade de Harvard no ano de 2015. Na verdade, não é bem um projeto, né? É um modelo de ensino. E eu fui pré-selecionado, digamos assim, para passar por uma entrevista em São Paulo. E se eu passasse essa entrevista, eu ia ganhar uma bolsa de estudo nos Estados Unidos no valor de 100 mil dólares. É esse merda que vos fala aqui, para quem não acredita. Segundo, muita gente perguntou assim: ah, e quem é esse cara para dizer que ele é o historiador? Bom, segundo a Universidade Tiradentes, tá aqui meu diploma, né, de formado, ó. Segundo a Universidade Tiradentes, né, eu, Carlos Batista Alves Neto, a reitoria da universidade, colou meu grau, né, e disse que eu concluí o curso de graduação de História. Tá aqui a data, opa. Né, então, segundo a Universidade Tiradentes, que é a maior universidade particular do Norte e Nordeste do Brasil, eu sou um historiador formado, né, historiador ou historiografista, né, ou historiógrafo, como alguns gostam de chamar também. E eu acho que muitos de vocês ficaram surpresos, né, porque como me taxaram de esquerdista ou esquerdopata ou comunista, como é que eu estudei em uma universidade particular, né? Deve ser porque eu sou rico, né? Outra coisa que eu queria falar pra vocês é que eu não paguei nem recebo nada pra ninguém, tá? De ninguém, na verdade. Uma moça até questionou porque eu falei lá sobre que os hebreus são os pais da crença monoteísta e que o judaísmo é a crença monoteísta mais antiga do mundo. Aí uma gênia, né, digamos assim, que foi lá comentar no meu vídeo, disse que quem plantou o monoteísmo no mundo foi Akhenaton. E ela nem falou o nome dele correto, porque como ela olhou no Google, ela não viu, né? O nome dele era Amenoses ou Amenófis IV, que mudou o nome para Akhenaton, que significa aquele que adora Aton, que era o deus sol no Egito Antigo, para poder justificar que eu estava errado. Que eu fui falar que a crença monoteísta tinha sido pregada pelos hebreus e pelos judeus e eu devia estudar um pouco mais. Bom, então eu queria saber por que a revista História em Foco, né? Tá aqui, ó. História em Foco, de que mês? Eu não sei aqui, deixa eu ver quando é que dá pra ver o mês aqui. História em Foco, não tem um mês aqui não. Mas foi a de setembro, tá aqui o número da revista. Eu queria saber por que a revista História em Foco, que inclusive é uma revista muito conhecida no nosso país, me convidou para falar sobre o judaísmo, já que eu não entendo sobre o judaísmo, já que eu não consigo falar sobre a crença judaica, né? Tá aqui, por exemplo, meu nome, né? Carlos, meu nome aqui é Carlito Neto, mas meu nome é Carlos, ó. Opa, tá aqui, ó, Carlos. Ah, mas Carlos pode ser qualquer Carlos, né? Então vamos procurar meu nome completo, que é Carlos Batista Alves Neto. Tá aqui, por exemplo, também meu nome completo, tá? Eu tô colocando as imagens aqui pra não dizer que eu tô adulterando. Então, por que será que um cara que não sabe nem quando é que surgiu o judaísmo tá aqui falando sobre crença judaica, tá? Meu problema não é contra os historiadores do Brasil Paralelo. Meu problema é contra a invenção que eles querem criar de uma história que não existe. Eu só queria saber de vocês, por exemplo, o seguinte: por que é que eles não citam Bartolomeu Dias como o principal navegador português, ou pelo menos um dos primeiros navegadores portugueses a se lançar ao mar? Pra quem não sabe, foi Bartolomeu Dias que estabeleceu lá no Marrocos, em Ceuta, a primeira colônia portuguesa na África. Então por que que eles já pulam direto pra Vasco da Gama? Outra coisa, por que que eles dizem que supostamente os portugueses já sabiam? Na verdade, eles dizem o seguinte, que alguns historiadores acreditam que os portugueses já sabiam. Não, a gente não acredita, existem provas de que Bartolomeu Dias foi o primeiro a chegar lá na África, navegando por Portugal, e que aqui no Brasil, Duarte Pacheco foi o primeiro já a chegar também. Não é uma especulação, diferente do que acontece com o pessoal do Brasil Paralelo. Outra coisa, se vocês assistiram ontem o jornal Hoje, passou o Parque Nacional da Pedra Furada no Piauí, e mostrou Guidon, né, que é uma arqueóloga muito famosa no Brasil, e que ela comprova, por exemplo, que o povoamento da América não foi homogêneo, não foi de forma igual, e que os homens que estavam aqui na América do Sul chegaram primeiro que os homens que estavam lá na América do Norte. Se não acredita, procura, por exemplo, sobre os achados arqueológicos aqui no Brasil de resto de fogueira, lá inclusive no Parque Nacional da Pedra Furada, ou então você pode pesquisar lá o Parque de Clovis, lá nos Estados Unidos, que você vai ver, por exemplo, que existe uma diferença cronológica de tempo, tá? Eu não tô aqui pra rebater ninguém, eu só quero que vocês entendam uma coisa, que eu tô aqui pra debater conhecimento científico. Eu queria agradecer ao professor Clayson por apoiar, e
agradecer a galera que tá aqui para apoiar. E o que eu acho mais incrível é que todo mundo que rebate o pessoal do Brasil Paralelo, ou esse pessoal da nova direita, como eles se consideram, né? E automaticamente coloca a gente como o quê? Como alguém da esquerda ou comunista. Aí encontraram essa imagem aqui, ó, de Che Guevara aqui no meu mural aí. Eu já vi lá a imagem de Che Guevara, né? Tá bem claro lá que você é comunista. Só que se eu vir aqui pro lado, ó, opa, vocês vão ver ali também atrás, ó, uma imagem do nazismo no Brasil. Se vocês forem lá pra cima, aqui, opa, aqui, vocês vão ver que ali fala sobre Carlota Joaquina. E se vocês forem um pouco mais pra cá, porque não dá pra ver aqui, mas se vocês... Deixa eu ver se dá pra mostrar na câmera aqui. Olha lá, ó. Opa, quase caiu minha iluminação aqui. Deixa eu ajeitar aqui. Gente, desculpa aí que eu fui ajeitar aqui a câmera pra vocês verem lá em cima o Lampião, a câmera quase cai. Mas se vocês forem outros vídeos meus aí, vocês vão ver aqui, que aqui em cima tem Lampião, aqui tem Carlota Joaquina, pro lado de lá tem Star Wars, que eu nem gosto, lá mais pra cima tem o Povos da Índia, tem falando sobre lavagem cerebral, sobre a Idade Média, tem ali falando sobre o golpe de 64, tá? Tem falando sobre o modelo de educação no Brasil, bullying. Ou seja, pra vocês que estão aí do Brasil Paralelo seguindo meu canal, ou que segue o Brasil Paralelo, que veio pra cá me xingar, eu não sei se vocês entenderam, mas como eu sou historiador, inclusive, pra quem não assiste o vídeo todo, tá aqui meu diploma, por isso que eu falo que eu sou historiador. Eu queria que o Nando Moura, a Paula Marisa, ou o próprio Olavo de Carvalho mostrasse o diploma deles também, né, de historiadores, que eu tenho certeza que eles não têm, né? Então, se vocês não entenderem, isso aqui é pra compor um cenário. E a frase que está aqui, tá? Vocês podem aproximar, que eu sei que vocês são meio neuróticos, já tá escrito aqui, ó, Guevara, vírgula, vivo ou morto. Isso aí foi uma reportagem que eu recortei de uma revista, assim como aqui parece sobre os padres jesuítas na América, né? Sobre ali no canto também tem coisas relacionadas à mulher, aqui tem coisas relacionadas ao percurso da escrita no mundo. Então, se vocês aí do Brasil Paralelo, né, ou seguidores do Brasil Paralelo, não conseguirem entender isso, é problema de vocês. Eu só queria pedir uma coisa a vocês: para de dizer que todo mundo é de esquerda, porque isso é burrice, isso não é argumento teórico. Eu posso até ter ideais de esquerda, já que vocês me qualificam como esquerdista, mas vocês serem de direita é um demérito, porque se alguém for de esquerda não é demérito pra mim. Assim como ser de direita não é demérito pra mim também. Quando eu jogo meus conhecimentos aqui na internet, eu quero que vocês debatam comigo. Não é dizer, ah, você tá falando isso porque você é comunista. Inclusive, eu não sei se vocês sabem, né, mas o regime comunista, pelo menos o propagado pela União Soviética, acabou no início dos anos 90. Mas como eu vi há um tempo atrás, o cara deu entrevista dizendo que o Brasil é comunista, que até hoje segue lá o que a União Soviética manda pra cá, ou seja, o cara não sabia nem que a União Soviética já tinha acabado. Mas enfim, é o tipo de público. Então entenda uma coisa: eu vou assistir sim o segundo episódio do Brasil Paralelo, provavelmente hoje ou amanhã, que eu não tive tempo, porque diferente do pessoal do Brasil Paralelo, eu não peço pra ninguém me patrocinar. E se vocês acham que eu sou patrocinado por alguém, ou que eu ganho muito dinheiro, ou que eu paguei pra estar nessa revista, eu nem paguei nem ganhei, tá? Vocês podem até consultar meu nome aí no imposto de renda, veja se eu declaro imposto de renda. Eu não tenho casa, o carro que eu tenho é 2006, tá? A minha renda não chega ao valor da declaração de imposto de renda, porque eu ganho pouco. Então, quer dizer, ninguém me patrocina. Eu faço isso aqui porque eu gosto, sabe por quê? Porque o papel do professor é formar mente crítica, é formar um indivíduo crítico e não um indivíduo alienado. E o que é mais engraçado, Nando Moura, ele critica tanto o nazismo e a política dele é a mesma: alienação, alienação, alienação e adoração ao líder. Quem é o líder? Nando Moura e Blablávio de Carvalho. E se vocês não acreditam em mim, podem pesquisar. Como eu disse pra vocês, a menina foi dizer lá, quem plantou o monoteísmo foi Akhenaton. Não, não foi Akhenaton. Até porque o judaísmo surgiu há 4 mil anos atrás e Akhenaton governou o Egito aproximadamente 1300 a 1500 anos antes de Cristo. Então, querido, existe uma lacuna aí entre o surgimento do judaísmo e o surgimento do governo de Akhenaton. Ou seja, existe alguma coisa aí no seu cálculo que não tá muito, muito próxima, tá? Então, olha direito aí sobre cronologia, porque vocês estão fazendo, tá ficando feio. Eu fui comentar, por exemplo, que o Temer era um líder de direita hoje, né? Ah, você dizer que o Temer é de direita? É uma piada! Como é que pode? Aí chega alguém da própria direita, que se diz de direita, né, no meu comentário e fala: é, esse Temer é de direita mesmo, ele tem um pulso pra fazer as reformas que reduzem a participação do Estado. Então, peraí que eu fiquei confuso agora, porque nem vocês estão se entendendo. Outra coisa, como é que o Temer, ele não é de direita e ele quer privatizar a educação pública, privatizar a saúde pública, tá? E eu não sou contra privatizações, não. Muitas coisas boas aconteceram graças à privatização. Eu só quero dizer pra você que se o Temer for de direita, não é ruim, não. Porque a pessoa ruim não é a direita, é o Temer. Porque se vocês aí que defendem tanto questão de Bolsa Família, o do governo Lula, que a gente que é nordestino passa fome, como um babaca comentou aqui no meu vídeo, que, ah, pelo sotaque eu já sei que é petista. Uhum.
Caso você não saiba, querido, é o PIB do Nordeste que tem segurado a economia do Brasil há muitos anos. Para você ter ideia, existiram anos que o PIB do Nordeste chegou a 7,5% em relação ao PIB do Brasil. Então, quer dizer, se você for analisar isso, você vai ver que quem mantém a economia do Brasil há um certo tempo é o Nordeste. Por isso que vocês vêm para cá botar a fábrica aqui, porque tem mão de obra qualificada e barata. E se a gente não for para o Sudeste construir, não tem prédio, não tem metrô, não tem aeroporto, né? Então vocês dependem de nós nordestinos também, tá bom? Queria dizer pra você o seguinte: quer questionar? Questione, mas baseado em conhecimento científico, não em achismo. Eu não tô aqui criticando direito, em momento nenhum eu falo assim, a direita não presta. Tanto que eu acabei de falar que o Temer, ele é um indivíduo de direita, só que não é porque ele é da direita que a direita não presta. Outra coisa, o PMDB é um partido de esquerda, você deveria conhecer mais sobre o PMDB. Na verdade, vocês que deveriam conhecer mais sobre a história da Revolução Francesa, tá? Porque pra quem não sabe, depois da Revolução Francesa, né, existiram lá os blocos de jacobinos, girondinos, e existia uma planície. Eu diria pra vocês que o PMDB era a planície, ela estava no meio. Quando as coisas eram boas pra planície do lado dos jacobinos, ela apoiava os jacobinos. Quando as coisas eram boas pro lado dos girondinos, a planície apoiava os girondinos. A mesma coisa do PMDB, queridos. Por isso que o PMDB está no poder, ou melhor, está do lado do governo, desde o governo Sarney. Se você for pesquisar na internet, coisa que muitos de vocês não fazem, se vocês forem pesquisar, vocês vão ver que o PMDB está no governo, desde o governo Sarney, como aliado do governo, seja ele de direita, seja ele de esquerda. Porque o PMDB tem uma base muito grande. E caso vocês que vêm aqui dizer que eu sou de esquerda, e eu não vou rebater criticando que é de direita de forma grosseira, não saibam, tá? Os líderes, eles precisam sim de aliados. Por isso que o PMDB se aliou à direita em alguns momentos e à esquerda em outros momentos. Faz parte do jogo da política. Hoje, por exemplo, o PMDB está aliado com a direita, tanto que a base do PMDB hoje é a direita. E o líder do nosso país hoje, né, o Michel Temer, o vampirão lá, ele está fazendo reformas que justamente fazem o que vocês da direita defendem tanto, que é diminuir a participação do Estado. Agora eu queria dizer o seguinte: vocês dizem que eu sou socialista, que eu sou esquerdista, disso, aquele outro. Qual é a prova que vocês têm disso? Que eu tô criticando o conhecimento científico, que pra mim não deveria nem envolver política. Eu não tô falando aqui de política quando eu cito, por exemplo, que as informações do Brasil Paralelo estão erradas. Tô citando política aqui, tá certo? Ou então, algumas informações que eles até começam de forma correta, mas eles camuflam e mudam um pouco a história, como a história, por exemplo, que a jihad é a guerra santa. Pesquisa um pouco sobre isso. Ah, mas os islâmicos chamam os cristãos de infiéis. É, os cristãos também chamavam os islâmicos de infiéis quando Urbano II convocou as cruzadas lá no passado, na Idade Média, tá? E ocasionou lá a primeira cruzada, ele mandou matar infiéis. Inclusive, eu citei aqui uma frase que é repetida, inclusive, no filme Cruzada, que a igreja dizia que matar infiel não é pecado, é no caminho para o paraíso. O cara falou assim: ah, você repetiu a frase do filme de Ridley Scott, Cruzada. É, porque eu não sei se você entendeu, o filme ele utiliza como pano de fundo as cruzadas. Inclusive aparecem lá em alguns momentos os cavaleiros templários sendo enforcados. E outra coisa, se você não estou sobre cruzada ainda, querido, quando o Papa Urbano II convocou as cruzadas, ele perdoou assassinos, saqueadores, e disse que eles podiam lutar na Guerra Santa, e se eles combatessem infiéis, inclusive matando infiéis, eles estariam livres de pecado. E o próprio Papa autorizou saques na Terra Prometida. Nossa, como isso é possível? Não sei, vocês que são cristãos católicos devem saber, porque eu sou cristão teísta, eu acredito em Cristo, acredito em Deus, mas não sigo todas as doutrinas pregadas por Igreja Católica ou Igreja Protestante. Então aprenda a separar conhecimento científico de senso comum e opinião particular. Tem um monte de coisa na história, por exemplo, que eu não concordo, mas que eu não consigo negar ainda porque não existe prova. Eu vou dar um exemplo só pra finalizar esse vídeo aqui pra vocês, que já tá muito longo. Já tem mais de 13 minutos de vídeo aqui, eu não quero que fique muito grande não. Todo mundo sabe que a escrita surgiu na Mesopotâmia há aproximadamente 3.300, 3.500 anos antes de Cristo, que é a escrita cuneiforme. Só que recentemente encontraram escritos de ideograma em um casco de uma tartaruga lá na China, que datam de mais de 6 mil anos antes de Cristo. Então, o que é que acontece? Não pode-se dizer ainda que essa escrita é mais antiga que a escrita cuneiforme, porque estamos fazendo estudos ainda. Essa é a diferença do estudo científico e da especulação histórica científica pregada, por exemplo, pelo Brasil Paralelo. E eu vou assistir hoje o segundo episódio e vou dizer: se não tiver incoerência nenhuma, eu vou ficar calado, porque o meu canal não é pra estar rebatendo o Brasil Paralelo, falando do Nando Trouxa ou falando da Paula Marisa, tá? O meu canal não é pra fazer isso não, mas como historiador, eu tenho um dever, né, graças a Universidade Tiradentes. Segundo a Universidade Tiradentes, eu sou Carlos Batista Alves Neto, licenciado em História, né? Então tá aqui. Mas então é só isso que eu queria falar pra vocês.
certo? Segundo a Universidade Tiradentes, esse aqui é o cabra que fala de história com vocês, né? Eu sou historiador. Então, como aconteceu com as escritas lá na China e como acontece com as especulações do Brasil Paralelo, a gente só pode afirmar se você tiver 100% de certeza, se a gente tiver provas. Caso contrário, como eu disse, é só especulação. Mais uma vez, eu queria pedir desculpa a vocês pelo tamanho do vídeo. Lembrando que segunda, terça e quarta, vídeo de história. Quinta-feira, Hoje na História, que é um quadro que a gente tem no canal aqui, que fala sobre fatos históricos que aconteceram naquela data, na quinta-feira, né? Não no dia da quinta, mas na data que vai ser na quinta, já que o vídeo sai na quinta, então eu pego sempre a data da quinta-feira. E na sexta-feira a gente faz um quadro que vai começar na próxima sexta, chamado Biografia. E o primeiro cara do quadro novo vai ser Leonardo da Vinci. Vou falar um pouco sobre a vida dele, certo? E casualmente, quando tiver necessidade, não quer dizer que todo vídeo do Brasil Paralelos eu vou rebater, mas toda vez que tiver uma incoerência eu vou rebater, e caso tenha necessidade eu vou fazer vídeo sim, beleza? Então, se você gostou do vídeo, deixa seu like, comenta, compartilha esse vídeo, porque a gente sabe que os vídeos que eu faço com o professor Cleiton normalmente são só atacados pelo pessoal que não entende de conteúdo de histórias, certo? Não tô recebendo nada, não sou partidário, inclusive eu desafio vocês aí a procurar meu nome em algum partido político. E outra coisa que eu queria deixar claro pra vocês, se vocês não gostam do conteúdo, vocês podem sair. E se vocês querem rebater, não venha pra cá dizer que eu sou comunista não, faz o seguinte, pega o trecho que eu falei que vocês estão dizendo que tá errado, aí vocês pegam lá, descreve e manda a resposta com um artigo que comprove que eu tô errado. Não é assim que você quer dizer que eu tô errado? Porque, como eu disse no meu outro vídeo, ciência se combate com ciência. Beleza? Fica aí assistindo o vídeo, porque eu já fui!